pessoal, estamos indo agora para o centro. Estou indo lá buscar minha esposa e mostrando um pouco aí dessa viagem para vocês aí. Estou saindo aqui de Palmeira de Fora, indo para Palmeira dos Índios. Espero que vocês gostem dessa viagem. Quem não for inscrito no canal aí, se inscreve, deixa seu like. Se quiser compartilhar esse vídeo, compartilha, para que mais pessoas fiquem conhecendo a nossa caminhada aí, ok? Gasolina deu uma baixada, foi agora para 6,65 aqui no posto em Palmeira de Fora, 6,62 lá no centro. E vamos que vamos.
São Miguel Veículos e Pneus. Barulhento, estourou o escapamento ali, eu tô sem condição de arrumado. Eu não gosto dele com esse barulhão não, eu gosto dele mais silencioso. É ruim demais, no começo até que é gostoso. Aquele roncão bonito e tal, mas depois vai incomodando. Uma hora nós ajeita. Não só isso, né? Tem uma outras coisas para fazer também, mas uma hora tudo dá certo. Fechei os dois vidros aqui do carro. Esse som não tá entrando muito pra dentro do carro, senão não ia dar nem pra conversar direito aqui. Estamos descendo a Salo Branco. Passemos agora pela Avenida Alemanha. E vamos descendo. Lombada tem muito também. Passando pelo Comercial Gil, material de construção, casa e construção. Muito bem. Nossa amiguinha tá passando quase no sinal vermelho, mas abriu já. É isso aí, pessoal. Estamos chegando aqui perto da igreja. Vamos ficando por aqui com mais esse vídeo. Espero que tenham gostado aí. Quem gostou aí, deixa seu like, se inscreva no canal aí. Dá um joinha pra nós aí pra poder, né, ficar de boa aqui no vídeo aqui. Beleza, pessoal? Valeu!